Fala, galerinha! Vamos aqui para uma aula muito esperada, uma aula que disseram para você que não poderia acontecer. Vou mostrar como é que você pode trocar a unidade de medida do Promob de milímetros para metros e assim facilitar aí provavelmente a sua forma de projetar, dependendo das suas aplicações. Beleza? Então, para começar, antes de eu mostrar para você como é que faz, eu vou provar aqui a situação. Então, eu vim para a vista superior, selecionei a opção de parede. Quando eu puxar uma parede, observem lá na opção de comprimento, 1,85, 3,6, a gente não está mais trabalhando em milímetros. Então, se eu quiser 4 metros, basta você colocar 4, dá Enter, automaticamente ele já faz para você aí essa parede com os seus 4 metros. Deu um clique com o botão direito e você consegue estar finalizando. Aí você fica, My God! Como é que tu fez isso, Diego? Que loucura é essa? Fica tranquilinho. Na nossa próxima aula, eu vou te mostrar como é que faz isso. Na nossa próxima aula, não. Ainda hoje, após a nossa vinhetinha. Pronto. Se você ainda está aqui comigo e ficou interessado em saber como é que eu converti a unidade de milímetro para metro, se liga, ainda dentro lá do menu de preferências e propriedades. Então, dando um clique na opção de preferências, o seguinte menu aparecerá e você observa aqui a opção de medidas. Clicando na opção de unidade de medida, você vai ter aqui, ó, formatos do usuário. E aqui você pode definir a unidade que você quer trabalhar, se for milímetro, centímetro, metro, polegada, fica a gosto do freguês. Então, escolhe aqui a opção de metros. Ele vem com o padrão milímetro, mas você troca para metro e observa aqui o resultado. Digite um valor para visualizar o exemplo, 150, ou seja, 0,15. Se você deixar em milímetro, 150 seria 150. Então, traz para metro, dá um clique em OK. E agora, quando você for puxar o seu projeto, delimitar a sua parede. Show, show o quê? Chorou, rapaz. Você já consegue finalizar aqui o seu projeto com grande tranquilidade. Observe que a gente trocou unidade de milímetros para metros dentro do Promob. Então, toda a estrutura do Promob vai ter essa repercussão, tanto para as paredes, quanto para os pisos, quanto para os móveis. Beleza? Com isso, a gente finaliza nossa estrutura aqui do menu de preferências. Dentro aqui de internet, teriam as configurações do e-mail, proxy, listagem de materiais, se você quer inserir algum logotipo aí da sua empresa, já para ficar como padrão. Enfim, essa parte aqui a gente não usa com tanta frequência. Beleza, pessoal? Então a gente finaliza agora nosso módulo de preferências e em seguida vamos iniciar um novo módulo. Show de bola aqui dentro do Promob. Espero você lá.